Tá ligado a câmera? Claro que tá. Ai, ele tá nem mal. Já na frente da câmera, ele pra quê? Ficou parecendo um pouco. Você gosta de dar embora? Já falou pra dar um pau. Ele deu um pau no Timel. Era o velho do Miguel. Olha mesmo. Miguel, fala a verdade, essa senhora veio jogando, nós estamos viciados. Miguel? Não, eu já. Miguel não, Miguel. Ficou bom, né, Miguel? Bom? Ficou bom, ficou bom. Senta, levanta, Miguel também vai entrar. Miguel vai entrar. O próximo é ele. Cortaram a fila dele, tá? Ele mandou um áudio logo. Não fui eu não, tô. Às vezes tu caí, não precisa fazer festa não, que não fui eu não. Rapaz, levou um susto, rapaz. Rapaz, a reportagem tava dizendo. A reportagem tava dizendo, o cara entrega panfletagem, panfleto, entendeu? Na rua, na feira, falou desse jeito. Aí eu falei, então é o Johnny. É o Johnny. Mas eu vou procurar ver. Calma, eu já joguei, é muito bom. Mandei um mensagem. Demora mais. É bom que tem mais pedra, entendeu? Tem mais espaço pra bater no cara. Tá demorando até muito. Tá demorando até muito. Show de bola no cara. Se com 12 você já faz um estrago, imagina. Me parece que você acertou. Que ele falou que... Não sei se dá pra casa e dá pra armar duas vezes dessa, pinga, igual a coisa. Umas pinga lá. Só essa em casa. Só é mais pedra. O negócio, Deus ajuda, o negócio, né? É que ele, assim, ele encrenca, ele deixa qualquer coisa. Então qualquer coisa. Então esse que é o problema. Tá demorando muito, tá muito 18 cada lado. Mas Deus ajuda que ele se consegue. 18 pedras pra cada um. Acho que é. Enquanto a vida é esperada. Acho que demora muito pra acabar, né? Essa 64 casas. Demora mais também. Quanto mais casa, mais demorado o jogo. Igual xadrez. É, meu, a pessoa vai pensar mais. Ei, não, rapaz, é. Você foi dirigente, você joga, joga, joga até ficar com 12 cada vez. Aí que vai começar o jogo. É, vou começar a jogar agora, é, ué. Vai trocando. Tem graça não. Tem graça não. Quase que tem melhor. Mas deve, é, deve ter alguma pior, coisa aí. Melhor. É, assim, é. Traga o Escobar? Perdeu pra você pra tu que entrar de lá. Então. Miguel. Ah, você não quer jogar com ele não? Tá. Vou jogar. Deixa o Miguel entrar. O Miguel tem que brincar também. Senta, levanta aí. Ah, você pode aprender. Aí depois é assim que aprende. Ah, tá. Então eu vou perder. De repente ele ganha vocês aí, ó. Aí eu não vou querer entrar pra não bater nele. Então eu vou perder. Eu quero que ele continue batendo vocês. Então eu vou perder. Eu quero tocar o ralo de Miguel, que ele bateu de mim ontem. Bater depois. Não tem como. Eu vou aprender isso. Timo, tá brincando com sua frente. Ah, né, Miguel? Você aprendeu. Nós todos passamos por isso aí. Eu comecei lá no bar, na praça. Ninguém nasceu. Você começou a jogar dama por quê? Hã? Até sua avó desenvolveu, foi assim. Apoiando e brincando no meio Eu joguei, ainda não comecei a jogar assim com a galera, eu comecei a jogar brincando. Brincando. Casa, aí tinha que negócio de soprar pedra. É. Brincando de criança. Aí eu comecei a juntar com o pessoal que começou a jogar e tal. Eu comecei a jogar com o Amaral. Então, aí eu fui lá pra praça, brincar com o pessoal. Ah, eu brincava com o Parque Moscoso, aliás, depois eu fui pra Viçosa. E foi crescendo. E o pessoal era melhorzinho. Posso perder? Você vai lá aqui, né? Eu comecei a jogar com o Hélio e Amaral, lá no banco. Dei pra lá ver a corrida de carro, botar briga de galo, aí torcendo outra hora. Vem aquela época. Não, você sempre jogou dominó de casa, não foi, não é isso? É. Então, dama você começou agora. Não, baralho, não. Você já jogava dama? Jogava. Não tinha a única malícia que eu peguei ali. Sem ajuda de um profissional, não pega tudo não. Eu, Amaral e irmão dele, lá no banco. Na hora, na cadeira, então... Você presta bem atenção eu batendo nos caras aqui, você aprende rapidinho. Entendeu? Aí depois nós começamos a brincar aqui. Eu, Wanda e Amaral. Não,
está muito bom pra você. Mas dá muito difícil jogar, não. Só prestar atenção. Se você já levantar. Eu que eu. Só vou falar pra te ensinar. Se eu entrar aí e ele sair com essa pedra, eu ganho o jogo. Se ele sair com essa pedra. Mas você não gosta nada. Não, só pra falar pra ele. Se ele sair com essa pedra. Entende? Entende? Bate no ninho, bate no chãozinho. Só não bate no tufo, tu não pode bater. Rapaz, você sabia por que eu ganho jogo? Você viu? Eu faço uma de ré com essa pedra. Tinha do outro jeito também ali. Tá vendo? Tá pensando a aprender. Isso aí, parabéns. Perturbar a pessoa se pedindo. Aí? Eu não fui aqui só porque você falou. Vou não. Se falar, eu não sei. Mas sabe que tá do lado também? Agora é capaz de conseguir. Rapaz, vantagem. Não, gostei não dessa parada. Tudo agora. Dona. Não, rapaz, depois vai, vai crescendo. Vai crescendo. Esse é só, eu fiz só um teste ali pra ver se. Ficou nova, né? Trocadeira da minha voz. Foi de boa posição. A mulherada tá gostando. Fez um embora pterado ontem. É mesmo? Faz mais fosquinha, é isso? Henrique, Duca, Zoando. Mas eu não faço questão de nada. Amaral. Só Miguel que falou que gostou. É tudo você assiste aí pra você aprender, falou? Aí agora. Assiste mesmo pra você poder aprender. Olha o que que não tava com ele agora, ó. Agora, ó. Tá. Estamos aguardando, aí, Jonas Braga. Estamos aguardando, hein? Sim. Ansioso e estamos aguardando. Calma. Deixa eu jogar. Sou rápido. Sou rápido. What? Quando eu chego a perder, é só uma partida, o resto eu bato tudo. Até eu e Miguel. Começou a se entregar. Vai. Pô, tava de olho, tava com o bigode de novo. Opa, meu, só de olho não fez, Miguel. Arruma o som. Não, eu gosto de ganhar. O cara chegou agora. Vou a tropa ou agora. Vocês só estilo aí. Eu já tava contando perdido. Senta aí. Mas sabendo que o cara não sabe jogar, Miguel. Entendeu? Fez igual, você fez igual e eu fiz com você. Fez igual a vaca leiteira do índio. Vamos lá. Tem que jogar, né? Ele bota lá, já joguei. É, mas é empate. Se ele fizer o que eu fiz, é empate. Aí vai você e Miguel. Se empatar, é você e Miguel. Miguel que não aprendi. Logo, logo ele aprende. Ele mas também. Ele tem tempo. Se você bestar, trocar. Se bestar... Opa! Se bestar, ganhou o jogo aí, Miguel. Se bestar, ele fica melhor do que o avô dele. É só prestar atenção pro camarada. Você tinha que ter juntado aqui. Tá bom, vamos você tinha um tempo aqui ainda. Não, mas. Não ganha, não? Não. Tá ganho. Tuca Maia ganha esse jogo aí. Tava ganho pra ele, Miguel. Mas ele não soube ganhar Tuca Maia. Agora Tuca Maia faz barba, cabelo e bigode. Se eu quiser fazer aqui, ganha também. Ah, não, ele tampava. Como é pra você falar? Eu empurrava essa pedra pra frente. Eu. Você pegava duas, rapaz. Fazer logo uma ali. É, ganhou mesmo, hein? Ele tá jogando isso só pra cumprir a tabela do jogo, o horário e a tabela. Presta atenção, hein? Olha o pé não, pô. Mas as três lá faz. Mais três. Tá doido? Você nunca ficou com a pedra, não? Tá doido? Ninguém. O pessoal tá entregue o jogo. Não, se preocupa não, deixa ele quietinho. É mais fácil do que fazer caçada. Tudo até o final. Aí, pra lá você já não pode mais. Tá, a gente vai ter que liberar a passagem pra ele. Então vai. E eu consigo levantar, que mais é bonito. Nós precisamos entrar num acordo. Chega de brigar. O chão tá chegando. Agora ele só fala no canto. Ele tá doido pra ir lá na TV. Ele não quer mandar o vídeo, não. Ele quer ir lá na TV. Ó, Miguel, vou fazendo isso aqui, mas o jogo tá bem pra mim, hein? Ó, ó o tempo, ó. Você tem que contar o tempo também, isso é matemática.
Brasil. Aí é foda. Eu escutei esse besta falando. Ele do lado só tem besta. Poderia. Não, acabou. Claro. Mas se você fizesse aqui, você ganhava também, na forçada. Eu vi, eu sei, eu tinha passado aqui, não tava. Achei que você ia passar aqui, ó. Joga, Nil, pra ver. Vai lá, Miguel. Não. Contou? Não, vai, Manoel. Você contou? Vai lá, Manoel. Já acabou, é, já o jogo, já acabou. Parou aqui, ó. Foi. Eu tô aqui, se eu jogo aqui, ele vem aqui. Todo jeito tá ganhando. Você vai jogar? Entra logo. É eu? É, depois do seu. Vai, Miguel, não? Vai, você. Fica olhando, Miguel, vai que joga. Vou fazer igual o Nico. Não. Tava tudo bem. Deu uma cagada. Ele faz gol, leva, né? O Nilton botou 40 litros de leite e deu uma cagada dentro do bar. Eu cheguei agora, não posso chegar ganhando assim, né? É. Aí, Miguel, você sabe o que eu vou fazer? Deixa eu... Deixa eu falar. Eu joguei pra ver mesmo. Sabe o que eu vou fazer? Daqui. É o quê? Pô, fala não, pra ver se o cara sabe. Vou dar onde? Daqui. Você? Por que ele não tá? Eu não, pra ver se ele sabe. Sabe? Ah, tá. Aqui eu ganho uma pedra. Uma pedra. Eu ganhando uma pedra, eu vou caprichar pra ganhar o jogo mais rápido eu ainda. Não fiz, com muito cuidado. Nossa. Que nem sempre ganha uma pedra, quer dizer que você ganha o jogo. Tem que saber ganhar. Às vezes empata, às vezes você perde. Entendeu? É exatamente isso aí, meu. Mas a possibilidade de ganhar é bem maior. É bem com maior. Com certeza. Tá com a pedra mais. E eu não reparei aquilo ali, cara. Até dar dois ali. Só abri ali pra não tirar a pedra aqui de trás. Precisamos entrar no curso. Rapaz, domingo retrasado eu fui lá em Itapuã. Eu vi um cara lá na moto, rapaz. Sabe? De longe, parecia você, rapaz. Gêmeo com a sua aparência. Domingo? Ele não? Domingo retrasado. Porta da Fruta? É, mas tá porra. Não era ele não? Que tá porra. Olha lá, chegou. Aqui mesmo. Chegou? Uhum. Outro jogador, rapaz. Uhum. E aí, coitadinho. É, ficou pra lá. Viu aí, Miguel? Ganhei sem fazer dano. Sem fazer força. Vai lá, mas não é assim também não. Toma aí. Vem pra cá só com ele. Vem pra cá só pra fazer. Tudo que eu fizer é assim só pra também trás. Não. Fala aí, Manoel, foi fácil. É bom, vamos tirar essa foto. Deixa eu tirar uma foto com o bigode. Tiago, entendeu? Esse bigode tá dando um golpe, rapaz. Já a Polícia Civil te pegar com esse bigode, você vai ver. Já a Polícia Civil pegar você com esse bigode, você vai ver quantos pontos você vai dar no. Vem café nessa TV, que o Guarulhos está no ar. Eu vou contar a história desse.
você dá uma blitz no lugar que você tiver com esse bigode e existe cidade e olhar pra sua casa e falar, pô, você tá usando esse bigode postiço aí, você quer nos explicar lá o delegado? Sinceramente que eu pensei que você tinha botado o bigode na foto. Aquela foto feita no filtro, né? Parecia, né? Não, original, pô. Isso não é preto. O que a mãe está fazendo com a filha? Vê se pode levar desse cara. Tem uns vizinhos para ver. Nossa, mãe. E quem está gravando isso vai levar um pau também na cadeia, hein? É ela mesmo, pegar a mãe, né? Não, não é a mãe, não. Um pai não é pode ser. É outra pessoa que tá filmando. Um pai não pode ser. Não tá parada a câmera. E a minha ex-mulher, quando ela falava em bater na minha filha, regalava os olhos. Falei, vai bater por quê? Brigar, dar uma conversa, beleza, bater. Ainda bem que ela apresentou a cara, tá fácil de achar essa vagabunda. Tá doida, pai? Eu vejo uns pais na rua. Outra pessoa que tá filmando. Tem que mandar isso pra uma delegacia. Se não anda direito, é novinho ainda, aí bambuqueca sai correndo. O menino não anda com o pirraça e sai arrastando. Tem que mandar isso pra uma delegacia. Tá doido, menino aí? Tá sendo menino infartado aqui pra ali, ó. Menino ali, ó. Já tá aí, infartando. Quem mandou isso de você? Sério, um barretinho. Manda pra mim, deixa eu ver essa cara dessa mulher. Depois você vê aqui, não pode compartilhar, só quando você é verdade, pode ser uma verdade. Aí não é montagem, não. Como vai montar na verdade? Lá pode ser burro, bicho. Pelo amor de Deus. Dessa idade você não sabe o que é verdade. Depois você vê aqui. Só estou me pregamento. Não, desse jeito você pregamento, você já quando mostrou quando você compartilha um negócio que não é verdade, mas eu não compartilhei. Entendeu? Quando você compartilha um negócio que não é verdade, isso aí tá é verdade, rapaz. Isso aí mas é verdade, como que não é pô? Verdade. A pessoa tem como falar que não tá maltratando ela, mas que tá fazendo de brincadeira isso aí? Pô. Mas eu, como eu estudei direito, eu não posso compartilhar isso. Estudou direito de corno, isso aí é realidade. Não é direito, não. Não é não? Você estudou direito, não. É o que, então, Zinho? Estou errado. Por quê? Por que você tá falando isso aí? Claro, tô falando o que é certo. Que tá no Código Penal Brasileiro. Se você compartilhar um negócio que você não sabe se é verídico, e for mentira, for um fake, você está. Ah, é montagem aí? Não sei se é não, mas eu que estou. Ah, é, pode ser montagem. Eu que estou me pregamento. Às vezes é montagem. Mas parece que não, mas pode ser. O povo é doido, o povo vê um negócio que já vai compartilhando aí. Vai na frente, arruma um problema. Tá parecendo que não é montagem, não. Parecendo que não é não, né? Tá doido, isso aqui não é não gostar da filha desse aqui. Essa menina infarta aqui, ela tá lascada. É uns 20 anos de cadeira. E a pessoa que tá filmando? É, eu tô achando que ela mesmo que botou o celular lá pra filmar. Não, tá mexendo. Tá mexendo? Não tá parar? Tem montagem. Isso mexe com o nervo da gente. Desliga essa porra então. Se não quer mostrar melhor, não quer passar. É fácil, né? Tinha esse som aí, tinha esse som aí. Porque eu perto um negócio desse, eu me dar um destaque meu. Eu mato uma mulher dessa só no tapa. Não por isso, não.
caminhoneiro. A Polícia Federal parou o caminhoneiro. Caçambão lá pra casa, caçambão de 12 metros. Você tá levando o quê, irmão? Milho. Você vai pra onde? Pra Maracujá. Ele ia pra Maracaju. Lá perto de Santos, do Aragão. Aí o policial foi e falou, me dá os documentos aí. E a nota fiscal. Ele pegou o documento do carro dele, né? E a nota fiscal. Aí foi lá pro outro lado e falou, ó, tá tudo certinho, documentação do policial. Fiscal, habilitação, tudo certinho. Só que ele tá muito nervoso. Vamos ver o que é? Aí desconfiou. Aí desconfiou. Aí foi. É, ué. Tá certo. Aí foram lá. Falou, você vai pra onde mesmo? Pra Guarujá. Aí desmudou, né? Ele ia pra Maracaju. Já mudou, tá muito nervoso mesmo. É, não, vamos dar uma averiguada com o senhor aí, tá? Desce aí. Desce aí. Deixa eu acompanhar. Aí desceu. Ele desceu, eles encostaram ele na carroceria assim. Falou, vem cá, você tá nervoso, tá tremendo. Se você abrir o jogo, é melhor pra você. Dá uma quebrada na pena. Ele tentou se enrolar, não, é milho mesmo, tá. Aí o guarda falou de novo, rapaz, se você abrir o jogo, falar logo a verdade, é melhor. Porque se a gente. Nós vamos abrir lá e ver mesmo. Conferir. Mas falar você, não precisa desconferir, né? É, se você falar, não, eles conferem mesmo jeito. Mas se você falar logo, não, cai se, a pena. Se falar que tem, é melhor pra ele. Eles não vão ter trabalho pra procurar. Não vão ter muito trabalho pra procurar, é. É, aí isso facilita, aí ajuda ele. E ainda cai um pouquinho da pena dele. Eles colocam lá, né? Uhum. Na ocorrência. Aí ele foi e falou, é uma maconha aí. É uma maconha de barra do milho aí. 1.000 quilos. Nossa. Trabalhador, cara. É muita coisa, né? Ele achou que eu não tinha que pegar aquilo, não. Mas deu ele um dinheiro pra botar no guarda-carga e ele botou. O dinheiro pra botar esse guarda-carga. É. Guarda-carga. Mas você sabia que enquanto eles pegam um, passa 10, 20? Não, passa. Mas se jogar aqui, você vai ter que comer todas essas aqui? Não. Não. Comer duas só. Mas por que você vai deixar comer duas? Ele vai comer três, né? Mas por que você vai deixar comer duas? Por quê? Três. Ele corre risco de ganhar o jogo. Não, vou jogar aqui, aí ele vai ter que comer. Se dá tempo, não, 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 não tem tempo, não. Não tem tempo. Você não tem onde mexer no jogo. É passar o tempo, não tem? Fica assim, meu. Deixa eu dar só uma ideia aqui. Se trocar não, vai embora. Vai embora com aquela peça, você faz dama com ela. A do meio, tem? Não troca não. Só pra ele pegar a manha. Não, claro, pode ensinar ele. Eu tô aqui pra ensinar ele, facilitar ele pra nós. Aquela quero pedra, jogar sério com esse aqui. Aquela pedra faz. É, isso aí, vai embora com ele. Vai embora com ela, fazendo dama. Aí você ganha o jogo, né? Vai ganhar o jogo. Vai embora com ela. Não, tem outra coisa melhor do que isso. Era ter fechado aqui, porque ele só tinha aqui, aí ele pá, entendeu? Não, mas ele tá indo, rapaz. Ele vai trocar aqui, ó. Aí. Ah, é? Vai embora. Não tem como andar. Você tem que fazer dama lá, ganhar no carreirão. Aí é meu carreirão. Se você fazer aqui, ó, o risco tem que matar aqui. O Miguel, você jogou errado. Você, olha bem. Ah, vai empatar, né? Não, até ele ganha ainda. Ele ganhava ainda. Ele vai ganhar. Entendeu? Você jogou errado. Porque você vai botar você poderia descer aqui para fazer o tempo, depois você faz dama, entendeu? Como você fez aqui, ó. Como você fazia o tempo. Tá? Você fazia o tempo. Descendo com essa pedra. Né? Como você montou aqui, você é obrigado a comer a maior. Eu vou aqui. Encosta aí. Ah, come duas. Ah, come duas. Come duas. É capaz de empatar ainda. Sei não. Deixa ele comer. Aí. Quatro. Não, Miguel faz a passada. O turco tá com duas pedras. E pra ele. É. Pra ele
aqui. Eu ia fazer no outro lado aqui, ó. É, o Timel ensinou errado. Não, eu tinha que fazer no carreirão meu, só que eu tinha que dar o tempo que tu falou de mim. Eu não reparei. Dá no tempo ali. É, dá no tempo. Você faz ali, eu tô com mata dando nele aqui, deixa pro meio, dá a pedra do meio. Aí, eu dou aqui, entro no carreirão e paro. Eu no jogo eu tava perdido. Mas, por favor, ele tá aprendendo. Você tá aprendendo, isso aí, eu quero aprender. Parabéns. Agora eu tenho que jogar sério mesmo com esse aqui. Eu só falei aquilo com ele, senão ele ia trocar aqui, ó. Eu ia trocar não, eu ia seguir reto. É, tem que seguir reto. Se você troca, é arriscado você ficar na marcação dele. Mas agora...